motion picture screen explodes with unprecedented power. Read by countless millions. Translated into 18 languages. This classic adventure is a story of measureless scope, fraught with fantastic beauty and danger. Great stars give the spark of life to its leading characters in a series of inspirational performances. Kirk Douglas as the master harpooner, Ned Land. Let me tell you two about the flats and fish and the girls I've loved on nights like this with the moon above. We love a tale and it's all true, I swear by my tattoo. James Mason is Captain Nemo, who held the destiny of the world in his hands. The real story of the ocean depths begins where you left off. Paul Lucas as Professor Aronnax of the Paris Institute. I asked you to leave, Professor. You also asked me ashore to show me man's inhumanity to man. Peter Lorre as Conseil. Sure, we're friends. Go ahead. Hit me. Hmm? Hit me. You mean that? Sure, go ahead. You can't miss it. The luxurious interior of the submarine. The revelation of the hidden mysteries of the deep. We do our hunting and farming here. Underwater? The sea supplies all my wants. And the strange creatures that menace the intruders on the ocean floor. That is brisket of blowfish with sea squirt dressing, basted in barnacles. What is it? It's a recipe of my own. And to stay in your memory as the most thrilling sequence ever photographed in motion picture history, the terrifying battle with the giant squid. Queridos amigos amantes da arte, bem-vindo ao nosso canal Moagem de Letras. Hoje vamos apresentar um dos clássicos mais famosos da ficção científica e aventura, que é 20 mil léguas submarino, de Júlio Verne. Esse livro foi publicado anteriormente em forma folhetinesca, quer dizer, que saía cada fascículo numa revista, e livro em mais ou menos em 1870-1871. O enredo se passa em 1866, quer dizer, um ano depois da Guerra Civil Americana, que é a Guerra de Secessão. O desenvolvimento, quer dizer, está ao fenômeno no mar, que vem assolando as frotas marinhas, né? Quer dizer, as viagens, porque de vez em quando eles acham que é um monstro pré-histórico, ou ilha flutuante, alguma coisa assim, que vem trazendo transtorno a essas frotas. Vem chocando com navios, alguns deles até vão a pique. E o governo americano resolve montar uma expedição marinha, uma fragata, que o nome é Abraham Lincoln, atrás dessa resposta. E convida o professor Aronnax, que é um francês, com seu imediato, que é o Conseil, que também é muito culto. Tem muito entendimento em científicos, né? E eles vão nessa expedição, dessa fragata, esse navio de guerra, e conhece o Ned Land, que é um arpoador do Canadá. O arpoador é aquele que usa arpão para matar baleias, né? Porque a baleia na época era uma fonte de renda muito alta, não tanto pela carne, acho que ele nem comia, né? Era mais pelo óleo, que servia de combustível naquela época, né? E eles fazem amizade. E quando vários meses no mar do Pacífico, no Oceano Pacífico, sem descobrir o que está assolando esses mares, eles deparam com como fosse um animal marinho distante, que iluminado e saindo trombas d'água no ar, né, nas costas. E vendo o capitão entrar e tentar aproximar, ver o que é aquilo, eles fazem atacar, né? Quer dizer, joga bala de canhão. De canhão, o Ned Land joga o arpão dele e tudo cai numa carcaça metálica, né? Não traz nenhum efeito. Mas em contra-reação, esse monstro marinho
o suposto, joga trombas d'água no navio, e o professor Aronax mesmo está no convés, né, vendo aquele fenômeno, e ele é jogado na água junto com vários marinheiros, vários tripulantes. E ao mesmo tempo, ele também, esse monstro, choca com o navio, com o Abraão Lincoln, que fica avariado, né? E o professor está se afogando, aí diz, até que alguém se aproxima dele ali, bracejando ali no mar, né? Mandando ele ficar calmo. E ele olha que é o conselho, que é o imediato dele. Ele pergunta até se o conselho também foi jogado no ar por essa tromba d'água. Ele falou que não, ele pulou no mar atrás do seu senhor, né? Do seu patrão, para salvá-lo, né? E se ajudando, ele chega ali no escolho, né? Quer dizer, vê o Ned Land ali em cima daquele monstro, e eles também se aproximam, né? E eles veem que aquela carcaça é de ferro, né? Quer dizer, ali não é um monstro, é um navio metálico, né? De carcaça metálica. Bom, quando esse navio está submergindo, eles batem lá na flandagem para não ser afogado, e abrem lá uma comporta, um alçapão, e saem os tripulantes e rebocam esses três personagens para o interior do submarino. O submarino é enorme, ele é assim muito luxuoso, grande, né? E é recepcionado pelo capitão, que é capitão do submarino, o Capitão Nemo. Capitão Nemo, quer dizer, em latim é mais ou menos ninguém, né? Quer dizer, o nome que ele se auto-institulou. Porque o Capitão Nemo, ele cortou laços com a vida terrestre, com a vida terrena. Ele não quer mais nada com nenhum país, ele é um proscrito, uma pessoa sem nação, a nação dele é o mar. Assim como todos os tripulantes, inclusive a língua que eles usam no navio é uma língua própria. Embora os tripulantes são de vários países, né? E ele fala logo para o Aronax, que ele até conhece, esse professor Aronax, ele leva visitar o submarino, vai para uma biblioteca de mais de 2.000 livros, né? Entre eles está até o livro do professor Aronax, que ele admira, né? E leva também para o museu enorme, porque esse navio tem, assim, inclusive muita riqueza, ele mostra lá as fortunas, né? E só que ele adverte lá esses tripulantes, esses náufragos, que eles não são convidados, eles são prisioneiros, assim, ou aceita ficar lá, não vão mais fugir, porque quem entra no submarino não sai mais, não pode sair, porque senão vai descobrir o segredo, ou então vai ser abandonado ao mar, né? Claro, entre a vida e a morte, você sempre escolhe a vida, né? E eles fazem essas viagens, muito pelo mar, né? Quer dizer, são 20 mil léguas submarinas, né? Quer dizer, eles vão sair do mar, do Oceano Pacífico, vão para o Oceano Atlântico, Oceano Índico, para todos os mares, né? Quer dizer, vão até para os polos, né? Quer dizer, que é a Antártica, para o Mediterrâneo, o Mar Vermelho. E não é uma viagem de observação, eles vão pela escotilha, aquelas janelas, observando, o professor mesmo se sente extasiado, né? Vendo aquela flora e a fauna marinha, né? Serpentes gigantescas, até formação de corais, até formação de pérola gigantesca, né? Bom, e ele vai entrar em contato com o capitão, né? Normalmente ele não conversa com os tripulantes praticamente é como se fossem robôs, né? Eles não têm nem muita importância, ninguém tem nem nome, né? Mas o capitão tem muito apego a esses tripulantes. Inclusive, existe até um cemitério de quem morre do navio, eles têm um cemitério próprio deles, né? E tudo que o capitão consegue para o navio, quer dizer, é um navio movido a eletricidade, é um navio autônomo, quer dizer, não precisa. Essa eletricidade é conseguido com reações químicas, com sódio da água do mar, né? Quer dizer, então é uma inovação assim enorme. E eles caminham pelo mar, pela superfície, com escafandro, né? Aqueles cilindros com oxigênio. Mas nem tudo é só aventura, né? Quer dizer, eles são atacados por povo gigantesco, que eles têm que lutar até com... Ele prende lá eles, né? O Nautilus, que é o nome do navio, fica preso. E eles lutam com espada. As armas deles são mais armas elétricas, né? E o povo até come um dos tripulantes, né? Quer dizer, porque eles... Esse povo gigante, é pré-históricos. Também ele fica preso no iceberg, né? Na Antártida. E o capitão bota até a primeira bandeira lá no,
a montanha da Antártica com N, né? Quer dizer, ele até é meio convencido nesse sentido, né? Se sabe muito pouco do capitão, porque essa mágoa com a vida terrena, né? E porque também todos aqueles habitantes que estão lá têm essa... não quer mais saber do outro tipo de vida, né? Bom, eles são muito ricos, porque eles exploram muito aqueles galeões, aqueles navios afundados com fortunas, né? Só que o Capitão Nemo, essa fortuna não é só para ele. Essa fortuna mantém a alta tecnologia que ele desenvolveu, mas ele também ajuda aquela população ribeirinha pobre, né? E o professor Aronatas acha essa viagem assim maravilhosa. Por ele ficaria a vida toda nesse submarino. Ele e o conselho, tudo que o professor fala, ele aceita, né? Mas o Ned Land era um cara cheio de aventuras. Ele estava saturado. Ele vivia o tempo planejando como é que fazia para fugir, né, da embarcação. E essa ocasião chega, né? Quer dizer, quando o submarino ancora para fazer um reparo de avarias, né? E posteriormente o submarino, mesmo sem querer dar spoiler, ele é tragado por um turbilhão. E você não fica sabendo muito bem o que acontece. Ele deixa o final em aberto nesse livro. O final, na verdade, se você quiser saber, vai ter que ler depois A Ilha Misteriosa. Mas são livros autônomos. Porque hoje deixar final aberto também é uma estratégia muito boa, quer dizer, mesmo naquela época, hoje mais ainda, né? Porque cabe ao leitor preencher aqueles pontos vagos, né? Então é um livro cheio de citações científicas. O Júlio Verne, ele se basava, ele lia muitas revistas científicas, revistas de ponta, né? Então ele, muitas citações históricas, geográficas, faunas marinhas, de flora. Então é um livro assim, e uma escrita muito interessante, né? Quer dizer, uma escrita que muito competente, o Júlio Verne. Júlio Verne foi o filho primogênito de um casal bem casado, né? O pai era advogado bem sucedido na França e a mãe descendente de armadores, pessoa, família rica, trabalhava com navios, né? E o pai queria que ele se tornasse advogado e seguisse a tradição familiar. Mas a arte batia muito fundo no coração dele. Ele nasceu predestinado a fazer grandes obras, né? E ele é considerado um visionário da ficção e das ciências, né? Quer dizer, ele prevê o submarino autônomo, ele prevê o escada rolante, helicóptero, da forma como é, o escafando, né? As caçadas submarinas, a escada rolante, viagem à lua, né? Quer dizer, porque ele lia muito artigos científicos para dar mais uma credibilidade às suas obras, né? Ele gostava, ele era aventureiro, tinha espírito aventureiro, mas viajou muito pouco, mas virtualmente viajou muito. Então ele deu a volta ao mundo de 80 dias, né? Usando vários tipos de veículo. Ele foi da Terra à Lua, né? Foi até o centro da Terra e 20 mil léguas submarino. Um légua equivalente a mais ou menos um pouco mais de 5 quilômetros, né? Quer dizer, então ele deu uma volta ao mundo duas vezes, né? Porque a circunferência da Terra é 40 mil quilômetros, 70, mais ou menos isso aí, né? Então, quer dizer, daria a volta duas vezes. E muitas coisas que ele previu, por exemplo, aqui na viagem ao centro da Terra, como fosse a Terra Oca, que é o núcleo da Terra, tem um manto, essa cobertura, e o núcleo, que é muito quente, né? Mas o núcleo, há um reservatório de água enorme, que caberia mais ou menos em 5 oceanos, só que não está em forma líquida, está em forma cristalizada, né? Então até nisso ele foi capacidade assim, muito grande, né? Então quando alguém tem esse talento enorme, já nasce predestinado, você tem que seguir mesmo o seu caminho, né? Você tem que buscar a sua rota, a sua aventura, porque é aí que você vai produzir com todo o desempenho da sua capacidade, da sua inteligência. Submarino já era uma ideia antiga, né? Quer dizer, começou com os barcos que eles revestiam de couro e botavam no fundo da água, né? Chegou até a 4,5 metros e ia se aprofundando, mas não tinha submarino autônomo. Né? O primeiro cientista que inovou nesse sentido, que quis vender essa ideia de submarino para a guerra, né, foi um americano, Robert Fulton.
Ele tentou vender para o governo inglês e francês e ninguém quis. E o nome desse submarino era Nautilus. Então, quer dizer, o Júlio Verne também, no sentido dele, não foi tão original. Esse submarino, essa ideia dele, em 1799, era perigoso, porque não existia tecnologia. Inclusive, em algumas experiências, toda a tripulação chegou a morrer. Né? E o primeiro submarino autônomo na literatura foi esse Nautilus, que ele era movido a energia elétrica. Né? Mas o primeiro submarino autônomo, que não dependia da Terra, foi um submarino de guerra nuclear americano, que batizaram de Nautilus também, mas foi mais uma homenagem a Júlio Verne. Então, quer dizer, o Júlio Verne ele teve essa importância muito grande, mas hoje ele é visto mais como, pelo menos do meu entender, como escritor de aventuras, né? Não tanto de ficção científica. Desde já agradeço a visualização do nosso vídeo, deixe o like, faça sua inscrição e vamos compartilhar muitas ideias interessantes em nossa jornada.